Aula 20. 20 bolinhas no painel. 2 filas completas e nenhuma pedrinha, o número tinha. Estudo complementar, memorização de ortografia. Auxílio para memorizar a grafia de algumas palavras. Palavras escritas com a letra X. Primeiro, quase todas as palavras que começam por em, me, li, lu, pu e depois tem som de CH são escritas com X. Exemplo, enxada, enxaqueca, enxame, enxaguar, enxertar, enxofre, enxoval, enxugar, enxuto, enxotar, enxadrista. Exceções, encher e as derivadas, e enxova e encharcado. México, mexido, mexer, mexerica, mexilhão, mexicano. Exceções, mecha de cabelo e mecha de balão. Aí são escritas com CH. Li e lu. Lixo, lixa, lixeira, luxo, luxação. Pu, puxar, puxão. São escritas com X. Depois de ditongo, que quer dizer 2 vogais pronunciadas na mesma sílaba, quase sempre que temos som de CH, escrevemos com X. Exemplo, rouxinol, peixe, queixo, ameixa, faixa, feixe, baixela, caixa, trouxe, baixo, caixote, frouxo, deixar e eixo. Palavras que parecem dizer que alguma coisa passou dos limites são escritas com X em muitos casos. Explodir, excelente, excelência, excitar, excelso, excluir, excêntrico, excepcional, excessivo, exclamar. Palavras com S tendo som de Z. Várias palavras escritas com S depois de ditongo. Por exemplo, aplauso com S, maisena com S, coisa com S, pausa com S, ausente com S, paisagem com S, causa com S, lousa com S, repouso com S, náusea com S. Palavras que indicam cheio de são escritas com S também. Bondade, cheio de bondade, bondoso com S. Caridade, cheio de caridade, caridoso com S. Saudade, saudoso com S. Carinho, carinhoso com S. Maldade, maldoso com S. Curiosidade, curioso com S. Generosidade, generoso com S. Nacionalidades ou títulos femininos são escritos com S. Barão, baronesa com S. Cônsul, consuleza com S. Finlandês, finlandesa com S. Japonês, japonesa com S. Camponês, camponesa com S, profeta, profetiza com S, príncipe, princesa com S, português, portuguesa com S, chinês, chinesa com S, duque, duquesa com S, papa, papisa com S, conde, condessa com 2 S, burguês, burguesa com S, freguês, freguesa com S, holandês, holandesa com S. Palavras formadas com prefixo des. Armar, desarmar com S. Obediente, desobediente com S. Humano, desumano com S. Sem H no meio, bem claro. Informado, desinformado com S. Enrolar, desenrolar com S. Se uma palavra já é escrita com S, seu plural e seus derivados e seu diminutivo continuam escritos com S. E ficam com o som de Z. Gás, gases com S. Gaseificar com S. Cortês com S, corteses e cortesia com S. País com S, países com S. Lápis com S, lapiseira com S. As com S, ases com S. Mês com S, meses com S. Mensal com S. Pesquisa com S, pesquisar com S. Pesquisador com S. Lilás com S, lilazes com S. Preciso com S no final, precisar com S no final, precisão com S no final, C no meio. Pus com S, pusesse com 2 S's. Represa, represar com S, represinha com S.
Abuso com S, abusar com S. Alisar com S, liso e alisante com S. Atrás com S, atrasado com S. Análise com S, analisar com S. Improviso com S, improvisar com S. Piso com S, pisar com S. Aviso com S, avisar com S. Friso e frisar com S. Empresa e empresário com S. Quis com S, quisesse com S. Casa, casinha, caseira com S. Vaso, vasinho com S. Achamos 3 exceções, além de diminutivos plurais. Liso com S, deslizar com Z. Profetiza com S, profetizar com Z. 3 com S, 313 com Z. Papéis com S, papeizinhos com Z. Palavras com S ou SS. Quase todos os nomes derivados de verbos terminados em der, dir, mir. Der, suspender, suspensão com S. Pretender, pretensão com S. Aprender, apreensão com S. E um S só, hein? Porque estão protegidos pelo N. Compreender, compreensão com S, um só. Ascender, ascensão com S, um só. Ceder, cessão com 2 S, porque não tem proteção do N antes. Repreender, repreensão com um S só. Dir, transgredir, transgressão, 2 S. Progredir, progressão, 2 S. Regredir, regressão, 2 S. Iludir, ilusão, com um S. Decidir, decisão, com um S. Explodir, explosão, com um S. Invadir, invasão, um S. Mir, reprimir, repressão, 2 S. Imprimir, impressão, 2 S. Oprimir, opressão, 2 S. Comprimir, compressão, 2 S. Exceção, redimir, redenção, com C cedilha. Todos os verbos do imperfeito do subjuntivo terminam com SS. Se eu falasse, se tu falasses, se eu andasse, se tu andasses. Se eu falasse, 2 S, se eu andasse, 2 S, se eu jogasse, 2 S, se eu nascesse, 2 S no final. Se eu levantasse, 2 S, se eu cantasse, 2 S. Nomes derivados de verbos, quando o som do S vem depois de er ou de mi. Inverter, inversão, um S só. Converter, conversão, um S só, porque está protegido pelo R. Emergir, emersão, um S. Imergir, imersão, um S. Submergir, submersão, um S. Permitir, permissão, 2 S. Submeter, submissão, 2 S. Permitir, permissão, 2 S. Emitir, emissão, 2 S. Omitir, omissão, 2 S. Palavras com Z. 1. Quando a palavra não tem S e seu diminutivo e seus derivados são escritos com Z. Simpatia não tem S. Simpatizar tem Z. Símbolo não tem S. Simbolizar, escrito com Z. Sapé não tem S. Sapezal, escrito com Z. Valor, valorizar com Z. Beleza, embelezar com Z. Limpo, limpeza com Z. Mole, moleza com Z. Fraco, fraqueza com Z. Fiscal, fiscalizar com Z. Popular, popularizar com Z. Social, socializar com Z. Claro, clareza com Z. Delicado, delicadeza com Z. Triste, tristeza com Z. Leve, leveza com Z. Sinal, sinalizar com Z. Bambu, bambuzal com Z. Café, cafezal com Z. Bolo, belo, beleza com Z. Firme, firmeza com Z. Duro, dureza com Z. Esperto, esperteza com Z. Nobre, nobreza com Z. Útil, utilizar com Z. Puro, pureza com Z. Lindo, lindeza com Z. Certo, certeza com Z. Rico, riqueza com Z. Real, realeza com Z. Empregamos Z para fazer os diminutivos das palavras que no singular não tem S. Leão, leãozinho com Z. Papel, papelzinho com Z. Irmão, irmãozinho com Z. Pé, pezinho com Z. Palavras com ceci e com C cedilha. Muitas palavras escritas com ceci ou C cedilha, depois de ditongo, foice, beiço,
com C cedilha, touceira com C, louça com C cedilha, toicinho com C, coice com C, feição com C cedilha, perfeição com C cedilha. Muitos verbos derivados de qualidades, formados através do acréscimo do prefixo em e do sufixo ser. Triste, entristecer. Duro, endurecer, com C. Louco, enlouquecer, com C. Tarde, entardecer, com C. Rico, enriquecer, com C. Fraco, enfraquecer, com C. Pobre, empobrecer, com C. Velho, envelhecer, com C. Diminutivos de diversas palavras terminados por sa, só, su perdem o C cedilha e são escritas com CI, si. Maço, macinho, cabeça, cabecinha, moço, mocinho. Vários nomes derivados de verbos e com som de S são escritos com C cedilha. Proteger, proteção, C cedilha. Dirigir, direção, C cedilha. Produzir, produção, C cedilha. Conduzir, condução, C cedilha. Redigir, redação, C cedilha. Abster, abstenção, C cedilha. Poupar, poupança, C cedilha. Conter, contenção, C cedilha. Vingar, vingança, C cedilha. Agir, ação, C cedilha. Introduzir, introdução, C cedilha. Selecionar, seleção, C cedilha. Eleger, eleição, C cedilha. Corrigir, correção, C cedilha. Obter, obtenção, C cedilha. Nadar, natação, C cedilha. Aliar, aliança, C cedilha. Embarcar, embarcação, C cedilha. Estimar, estimação, C cedilha. Competir, competição, C cedilha. Dois verbos terminados em dir, cuja primeira pessoa do presente é escrita com C cedilha. Impedir, eu impeço. Medir, eu meço, com C cedilha. Nomes derivados de adjetivos terminados em Z são escritos em geral com CI, si. Capaz, capacidade, com CI. Voraz, voracidade, com CI. Feliz, felicidade, com CI. Veroz, feroz, ferocidade, com CI. Atroz, atrocidade, com CI. Eficaz, eficácia, com CI. Audaz, audácia, com CI. Veloz, velocidade, com CI. Perspicaz, perspicácia, com CI. Sagaz, sagacidade, com CI. Tenaz, tenacidade, com CI. Para entender o sentido dessas palavras terminadas com Z, podemos imaginar uma pequena história. Um tigre feroz estava com uma fome atroz, tornou-se até um animal veloz para, de forma tenaz, ser capaz de procurar um animal que lhe matasse a fome voraz. Encontrou uma raposa que, por ser um animal sagaz e perspicaz, encarou o tigre de forma audaz e, empurrando uma casa de marimbondo sobre ele, livrou-se do perigo de forma eficaz, ficando feliz. Palavras com palavras com G. Palavras com final gen são escritas com G. Viagem, carruagem, com G. Passagem, com G. Ferrugem, com G. Garagem, com G. Vertigem, com G. Colagem, com G. Malandragem, com G. Camaradagem, com G. Homenagem, com G. Filmagem, com G. Exceção, pagem, com J. Exemplos de palavras que terminam em L, começadas por A. Afável, afinal, anel, anil, animal, anzol, aprazível, arraial, astral, automóvel, avental, azul, com B. Bacharel, banal, bananal, barril, Brasil, com C. Cachecol, cantil, carnaval, carretel, casal, cascavel, castiçal, celestial, central, cereal, cerimonial, civil, combustível, consul, continental, com D. Dedal, dental, diagonal, dócil, dominical, com E. Enxoval, espiral, com F. Farol, final, funil, fuzil, com G. General, gelal, gradil, com H. Habitual, hotel, com I. Imaginável, impossível.
com J, jornal, jovial, com L, laranjal, lavável, leal, lençol, com M, marcial, marechal, matinal, mel, memorial, mensal, metal, Miguel, mineral, missal, míssil, moral, mortal, móvel, mural, mutável, com N, nacional, natal, natural, naval, nível, normal, numeral, com O, operacional, oral, oriental, oval, com P, pantanal, papel, pardal, pedestal, penal, pernil, pincel, portal, possível, praticável, principal, com Q, quartel, quintal, com R, racional, Rafael, razoável, real, renal, réptil, responsável, ritual, rival, rouxinol, com S, sal, salarial, semanal, sensual, sentimental, servil, sinal, social, sol, solúvel, sul, com T, termal, tonel, total, túnel, com U, útil, com V, varal, vendaval, verbal, versátil, vertical, viril, visível, vital, vocal, volúvel. Palavras com L ao meio: alma, almaço, almejar, assalto, álvaro, albatroz, albergue, álbum, alça, alçada, alcalina, alçapão, alcachofra, alcateia, álcool, alcova, aldeão, aldeia, alfabeto, alface, alfaiate, alfazema, alferes, alfinete, alforria, alga, álgebra, algoz, algodão, algarismo, algum, almirante, almofada, almôndega, alpinista, alpargata, alquimia, alqueire, altar, alteração, alpiste, alpendre, alteza, altitude, alto, altruísta, alternativa, alvejar, alvéolo, alvorada, amaldiçoar, amálgama, apalpar, balbuciar, balde, baldio, bálsamo, baldeário, belga, bolso, bolsa, calça, calçado, calção, cálcio, consulta, calcular, calda, caldeira, caldeirão, calma, calmaria, calvo, calvário, colchão, colchonete, cultura, cultura, culpa, cultuar, dálmata, dulcíssimo, escaldar, espaldar, fralda, falso, filme, falta, filtro. Bolsa, calça, calçado, calção, cálcio, consulta, calcular, calda, caldeira, caldeirão, calma, calmaria, calvo, calvário, colchão, colchonete, cultura, culpa, cultuar, dálmata, dulcíssimo, escaldar, espaldar, fralda, falso, filme, falta, filtro. Repetimos essas 4 linhas. Folga, fulminar, fulgor, galgar, galpão, golfe, golfe, golfo, golfinho, golfada, golpe, guelra, elminto, infiltrar, julgar, julgamento, malte, malfeitor, mal, malcriado, maldade, mal, malquerer, maldição, melro, múltiplo, multiplicar, olga, palma, palmeira, palrador, pálpebra, palpitar, palmito, palmilha, palpite, pélvico, planalto, pulsar, pulso, pulga, pulverizador, relva, roldana, saldo, salgado, salmão, salmo, salsa, salmoura, salpicar, saltar, saltitar, salvar, salva, selva, silva, selvagem, silvícola, soldado, solda, solfejar, solteira, solvente, sulfur, sultão, talco, talvez, toldo, valsa, válvula, voltar, volta, revólver, vulnerável, vulto, vulgar.
Palavras que parecem escritas com L, mas são escritas com U. Automóvel, autópsia, autógrafo, autômato, autoridade, Áustria, autor, autêntico, auxílio, aula, astronauta, trauma, Augusto, aurora, audácia, audição, audiência, auditoria, auferir, auge, aumentar, áureo, auscultar, ausência, austero, auspicioso, saudade, saudoso, louco, estouro, inauguração, pouso, repouso, causa, autocrítica, ouvido, pauta, véu, céus, degrau, grau, troféu, chapéu, jaula, rouca. Todos os verbos na terceira pessoa do perfeito do indicativo, isto é, do tempo passado, que tem o som de U, são mesmo escritos com U. Exceção, ele veio e seus derivados. Exemplo, interveio. Escritos com U no final. Ele viu, ele correu, ele dançou, ele nadou, ele voou, ele abriu, ele cantou, ele pulou, ele brincou, ele varreu. Palavras escritas com LIA e não com LH. Aurelio, Helio, Brasília, Austrália, Argélia, Itália, Amélia, Cecília, Júlia, Marília, Natália, Ofélia, Lucélia, Família, Dálias, Camélias, Exílio, Concílio, Utensílio, Óleo, Sandálias, Pecúlio. Números: 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 50. Antes de 2008 era escrito com tremas, 50. Hoje não mais. 60, 70, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 800, 1000, milhões, bilhões, trilhões. Palavras com SC. Nascer, crescer, descer, discernir, descida, disciplina, descendente, piscina, ascensorista, consciente, abscesso, ascender, acrescentar com descendente, ressuscitar, rescindir, consciência, discente. Final. Acabou.